Achei que ia dar problema ali. Meu Deus do céu, achei que ia dar problema na live ali, mano. Quase que eu dei. Deixa eu ver aqui se tá dando certo aqui, peraí. Deixa eu ver aqui, meu Deus. Quase que eu achei que dá. Quase que eu achei que deu problema na live, velho. Deixa eu ver aqui, velho, peraí. Quase que eu achei que deu problema na live. Quase que nós ficamos sem live agora. Do nada eu cliquei aqui num negócio errado, mano. Cliquei num negócio errado aqui, fez assim, ó. E aí, galera? Como é que vocês estão aí? Tudo bem com vocês aí? Eu sou o tio Léo, vocês já sabem quem eu sou, né? Pra quem não me conhece, eu sou o T-I-E-O-L-E-O. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Tranquilo aí? Mais um dia aí, mais uma segunda-feira daquelas brava ou segunda leve? Foi segunda brava ou segunda leve aí pra vocês? Fala aí comigo aí, o que, que vocês estão aí? Aí já no chat, trocando aquela ideia, né, velho? Hoje tivemos Forca, a galera não passou mais uma vez do nível 6. Ninguém passa do nível 6 aqui no Forca, mano. Impressionante, nível 6 aqui é muito difícil, é muito hardcore, mano. Muito hardcore, fala Kawaki, gato de olhos azuis, Luca, Daniel, Mimi, fã do Tio Léo, e aí ADG. E aí, TVB, gato curioso, beleza, como é que vocês estão, cara? Tudo bem com vocês aí? Sejam muito bem-vindos à live do Tio Léo aí, mais uma vez rolando aqui. Eu quase iniciei uma live errada, eu cliquei aqui, iniciei uma outra live, tive que cancelar a live pra começar essa, uma maior confusão, mano. Mó confusão aí, tudo muito bem, fala Sterilite, beleza, Marshmallow Oficial, como é que vocês estão, cara? Tudo bem com vocês aí? Sejam muito bem-vindos aí. Lembrando que para começarmos o jogo aqui, preciso de 50 likes. Todos os dias agora temos a meta de 50 likes para a gente já começar destruindo o YouTube aí. É, destruindo o YouTube no bom sentido, né, cara? É falando pro YouTube assim, caraca, nós estamos ao vivo aqui, YouTubinho. Leva aí, ó, para dar like na live, você segura o dedo na tela aí 3 segundos e solta. Temos até agora 27 likes, temos que ter 23 para iniciar o nosso Forca de hoje. Iniciamos apenas com 50 likes, vamos lá. Tio, me dá salve, falando na Sofia, Giovanni. Vana, Marshmallow Oficial. Marshmallow Oficial, você estava sumida mesmo. O que aconteceu? Vai lá. Fala, Adriana Dias, Branca Souza, Kawaki. E aí o senhor chamou de Jamanta Véia. Kawaki Jamanta Véia. Quem chamou o Kawaki de Jamanta Véia? Não pode chamar Jamanta Véia, não. É uma jamantinha nova. Fala, Caio de Cria. E aí, Kawaki? Ô, Kawaki, Jamanta Véia é carinhoso, meu filho. Não é pejorativo. Não. Nossa, meu óculos até caiu aqui, ó. Lembrando pra vocês que faltam 12 likes. 12 likes para começar o Forca de hoje. Vamos lá, galera. Acelera aí o like. Vamos pra gente jogar Forca. Falta 12 likes aqui, ó. 38 likes, vamos lá, que joga. Lembrando que quem joga Forca é só quem deu like na live, só quem deu like na live que joga. Quem não deu like na live está fora do jogo, então vamos lá, dando mais aqui. Fala aí, ADG, fala que é Plays, Gato Curioso, Rubi, Matheus, Sterilites, Rubi, quem mais tá aí? Rubi, Sterilites, vamos lá, faltando 12 likes. Fala aí, tio, você é calvo? Que mano é calvo, mano? Tá louco? Olha o tamanho da minha juba, tiozão. Tô com a juba do tamanho de um leão, parceiro, olha aí, ó. Ó a juba calvo, que calvo, rapá. Aqui é cabeleira, velho. Aqui é cabeleira do tio Léo, rapá. E aí, Ângelo Ralvino, fala Mimi, faz o tio Léo, fala Fabiano, irmão, João Manuel. E aí, Lucas Daniel, tá animado, Lucão? Faltando apenas 9 likes pela live. Senta o dedo no like aí, velho. Senta o dedo no like aí, falta 9 likes pra gente iniciar a live. Segura o dedo na tela 3 segundos e assolta o dedo no like aí, mano. Vamos com o like que vai dando certo aí. Fala João Manuel, José Carlos dos Santos. E aí, Raluca? Raluca está de volta às lives do tio Léo, não acredito. Fala, Raluca. E aí, Matheus, fala que é Plays Mariana Bezerra. Faltam 7 likeão, 7 likeão pra gente iniciar a live. Ah, já tô sentindo que a galera tá insana hoje. Vamos lá, faltam 5 likes para iniciar a live, Você segura o dedo na tela 5 segundos e tira o dedo. E você já vai dar aquele likeão, mano, aquele likeão maroto aí. Faltando 5 likes para iniciarmos 50 likes é o início da nosso foco aqui, então vem pra cá. Eu quero falar o caso de cria, Raluca. Soube que a Forca voltou, voltei. Bom, Raluca, e aí? Canal do Litoral, Juchitados, e aí? Hop Saltitante, 50 likes, então estamos começando mais um foco aqui pra vocês aqui no de rolê com elas, então vamos lá. Próxima palavra aqui, vamos lá. Nível 1 para os senhores e senhoras, nível 1, nível fácil para ganhar o quê? Para ganhar o inscrito Blue. Você já sabe como é que joga, meu parceirinho, minha parceirinha. Vocês estão no nível 1, lembrando que nunca ninguém na história desse canal chegou ao nível 6. Somente nível 1. Então vamos lá, se vocês chegam bem perto hoje, vamos lá. Primeira palavra hoje aqui, nível 1. Uma
duas, três letras. Três letrinhas nível 1 para você que quer jogar aí. Já chega acertando o like aí. Lembrando que só jogam pessoas inscritas e que deram like na live. Quem não se inscreveu no canal e quem não deu like não joga. Então vou pegar mais um primeiro que eu quero para você jogar aqui. Você precisa mandar a letra que você deseja aqui no quadro. Você tem que mandar muitas vezes, subir muitas vezes a letra. Porque muita gente já tá jogando. Então quanto mais você mandar, mais chance você tem de aparecer aqui no meu quadro. Então vai subindo, subindo as letras, subindo, subindo, subindo. Subindo, quanto mais você subir, mais chance você tem de ganhar. Então não fique pagando mosca, não fique comendo mosca, você tem que mandar muitas vezes a letra que você quer para aparecer aqui na minha tela. Eu quero aqui a palavra gato curioso, que falou letra A. Muito bem, gato curioso já acertou duas letras, muito bem. Gato curioso já acertou duas letras, agora eu acho que até ficou fácil. Nível 1 é muito fácil, velho. O nível 1 é o parágrafo mais fácil para ganhar o escrito blue, velho. Nível 1 é o mais gato para escolher. Ah, não, meu Deus do céu, para ganhar o nível 1 aqui da live, para ganhar o escrito blue é a mais fácil de todos. Então vamos lá, pegando mais um aqui. Eu quero você que falou Conrado Avelar, falou letra O. Temos letra O? Não temos letra O. Então temos a cabeça do nosso boneco valendo mais uma letra aqui no quadro descendo. Então, canal do Litorais falou ovo, não é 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 ovo. Vamos lá, Raluca falou a palavra Ana, não é Ana, não é Ana, não é Ana. Vamos lá, Velberlândia, Fernandes falou ama. Limba Rios falou letra B, não temos letra B aqui. Temos então o corpo do nosso boneco valendo mais uma letra aqui, descendo mais uma letra aqui. Quem falou aqui? Giovana falou o quê? Giovana, você é a nova inscrita Blue da live, Giovana. Giovana mandou a letra S e é a nova inscrita Blue da live. Muito bem, arroba Giovana fez o level 1 ficar muito fácil. Nível 1 passa pela Giovana e ponto para os inscritos. Nível 1, subimos então para o quê? Nível 2, level 2. Estamos no level 2 aqui, deixa eu apagar. Vamos dificultar então. Primeiro inscrito Blue dado a Giovana. Muito fácil, nível 2, então 1 a 0. Para os inscritos aqui, zero para o tio Léo. Vamos lá para o próximo, então, nível 2. Você que está chegando aí na live, para você jogar aqui, você tem que ficar muito esperto aqui. Temos que passar para o nível 2. E para passar para o nível 2, temos o que você dá like na live? Este, o nível 2, não temos meta de like. Para o nível 3, temos a meta de like, beleza? Então, vamos passar. Nível 2, a palavra, então, 1, 2, 3, 4, 5. 5 letras aqui no nível 2, level 2, level 2, level 2 pra você aqui, pra você poder falar uma letra aqui no quadro. É só digitar aqui qual letra você quer. Sobe ali a letra, sobe, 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 sobe. Vai digitando qual letra que você quer. Lembrando aqui, o que, que é um inscrito Blue? Você quer saber o que, que é um inscrito Blue? Eu vou explicar o que, que é um inscrito Blue. Você ganha um inscrito Blue aqui, ó. Se ganhar a letra aqui, você pode chutar qualquer letra aí, qualquer palavra. Se você ganhar um inscrito Blue, seu nome fica azul e você vira um dos moderadores da live aí do tio Léo. Isso, com mais de 500 mil de pessoas aqui, você vira o moderador. Então venha pra cá que agora nós vamos colocar aqui mais uma letra aqui no quadro. Eu quero você pegando mais uma letra aqui. Eu quero Lana Sofia. Lana Sofia, muito bem. Falou a letra A. Temos duas letras A. Vamos então para a próxima. Raquel Figueiredo. Raquel Figueiredo falou a letra D. Não, Raquel Figueiredo, eu falei. Só jogam aqui quem se inscreveu e quem deu like na live. Quem não se inscreveu e não deu like, não joga aqui com a gente. Então vamos para a próxima aqui. Enzo Prestes falou letra A. Letra A é repetida. Quem repete, perde um ponto. Então vamos para a próxima aqui. Eu quero para a próxima. E aí a Dog falou manga. Não é manga, não é manga, não é manga, não é manga. Lucas Daniel falou pasta, não é pasta, não é. Fala Netocena, beleza. Vou pegar mais alguém aqui, farofa não, farofa não. Limbários falou letra B, temos letra B aqui. Limbários, não temos letra B, temos o corpo do nosso boneco aqui, pegando mais uma aqui. Atenção, Marcelo 13, Marcelo 13 também não deu like na live, não joga. Quem não clicou aí o dedo, segurou na tela 3 segundos, tirou e deu like, não joga. Então vamos lá, Érica Isa deu like e falou letra T. Temos letra T aqui, não temos letra T, então temos o braço do nosso boneco, vamos lá, então, valendo mais uma aqui, canal do Litorais falou letra B repetida e perde mais um ponto, os inscritos aqui perdem mais um ponto, então, vamos lá, Enzo Prestes falou letra S, temos letra S, muito bem, Enzo Prestes, deu like na live, se inscreveu, muito bem, Enzo Prestes, valendo mais uma letra aqui, eu quero você, Luan Gamer, onde é o que, Nicole Zaguiar falou letra U, temos letra U, não temos Nicole Aguiar, temos aqui, então, um abraço aqui, vamos lá para mais uma que eu quero, Débora Biegas falou letra I. Temos letra I? Não temos letra I. Então temos o boneco pronto. Aqui o boneco pronto para a foca. Atenção, está muito cedo para vocês tomarem bomba no nível, hein? Vocês estão tomando bomba no nível 2. Se vocês errarem aqui 4 vezes, que é a hora que a corda vai subir, vocês tomam bomba no nível 2. É muito cedo para tomar bomba. É muito cedo, inscritos. Atenção, preste atenção. Então vamos lá. Descendo mais uma aqui. Eu quero com você aqui. Eu quero uma letra aqui. Então eu quero Carlos Davi Caldas, que falou C. Que é isso? Pera, Carlos Davi Caldas,
Cadê o Carlos Davi Caldas? Cadê Carlos Davi Caldas? Cadê o Carlos Davi Caldas? Pera. Carlos Davi Caldas sumiu. Carlos Davi Caldas falou a palavra C, a letra C. Carlos Davi Caldas é o novo Incito Blue, mano. Carlos Davi Caldas é o novo Incito Blue aqui na live. Carlos Davi Caldas acertou a palavra Carlos, mas ele sumiu e eu não consigo dar o Incito Blue para ele. Carlos Davi, vou colocar Carlos Davi, ele sumiu ali, não sei se ele saiu da live, mas ele era para ter ganhado o Incito Blue. Mas ele não apareceu, então ponto para os inscritos aqui, vamos para o nível 3. Piorando o nível 3, você lembra-se que o recorde da live é nível 6. Então, nível 3, 2-0 para o inscrito. Lembrando que para o nível 3, agora temos meta de like. Meta de likes, temos 76 likes, a meta é de 100 likes. Para você dar like na live, segura o dedo na tela aí, 3 segundos, segurou? E aí solta e dá o like. Só vamos para o nível 3 quando atingimos 100 likes aqui na live. Então, enquanto isso, eu vou dando um salve para a galera. Fala Natália Silva, fala João Carlos, Carlos Davi Caldas. E aí, Carlos Davi Caldas, opa, achei ele aqui. Muito bem, toma aí seu inscrito Blue, cara. Toma aí seu inscrito Blue. Muito bem, Carlos Davi Caldas, agora você é inscrito Blue. Você manda aqui na live, muito bem. Descendo, então, fala Débora Liga, Lu, Gustavo Lima, Eloá Santos, Neto Sena, Juliana Boletti. E aí, muito bem, Sofia Master, Ana Sofia, João Pedro, Vitor, Simone Toledo, Lucas Game, Luan, faltando 10 likes para o nível 3. 10 likes para o nível 3. Falta 10 likes aí para o nível 3 para passarmos 5 likes para o nível 3. Vamos lá. Descendo o nível 3. Vamos. Pegou nível 3. Pegou nível 3 aqui, ó. Nível 3 faltando o quê? 4 likes? 4 likes pro nível 3. É só segurar o dedo na tela aí, ó, 3 segundos, soltar e bora pro nível 3 aí. Bora pro nível 3. Faltam 4 likes. 4 likes, enquanto isso eu vou dando um salve, Elisa, Isa Nobis, Lilo, Fiquioto, Estel, Lights, Bruninho, falta 2 likes, falando, Sofia Master, Erika Liga, Gustavo Lima, e aí, Hop Hop, Eduardo Silva aqui, João Pedro, Lucas Daniel, User, fala User, beleza, Lucas 021, ponto, meta batida, vamos lá para a próxima aqui, nível 3 para o quadro aqui, vamos lá então, pro nível 3, vamos lá para a palavra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 letras, nível 3. Nível 3 começando agora para você aí que você chegou. Para você jogar, você tem que dar like na live e acertar aí muito bem. Vamos para frente aqui, valendo então nível 3. Para você que quer tentar acertar aí, mande quantas letras você quiser. Quanto mais letras você mandar, mais você aparece na minha tela, porque tem muita gente jogando, já tem 400 pessoas na live aqui. Você tem que mandar muitas vezes para poder aparecer na minha tela. Então mande a letra que você quer. Já dá aquele spam. Já manda aqui para você poder falar aqui que eu vou escolher agora daqui a pouco. Vou escolher alguém aqui agora, vou escolher agora aqui. Vamos lá, tio Léo. Escolhe a pessoa. Eu quero aqui Rafael Henrique que falou letra A. Temos letra A aqui, muito bem, temos letra A aqui. Temos aqui letra A? Temos. Temos aqui letra A. Muito bem, Daniel Henrique, muito bem. Vamos lá para pegar mais um. Eu quero Limbários que falou oi, oi, Limbários, beleza? Sterilite falou letra E. Temos letra E, tio Léo? Não temos letra E aqui. Temos o nosso cabeça do nosso boneco, mais uma aqui, vamos pegar mais alguém aqui, eu quero Kelly Rocha, falou letra E de novo, não pego mais pela letra E, eu quero Caetano Antônio Araújo, falou letra S, temos letra S aqui, muito bem, Caetano Araújo, olha o que, que você tirou, velho, dois S aqui, ixi, aí já começa a ficar tranquilo, hein, velho, já começa a ficar baba, e eu quero você agora, atenção, Bruna Costa, não, Bruninha, Bruna Costa, eu avisei, você não deu like na live, você não joga, Bruna, tem que dar like na live pra jogar, segura o dedo na tela 3 segundos, tira e dá o like, é isso, segura o dedo na tela 3 segundos, isso é o ingresso pra jogar com a gente, Bruninha, como você não deu like na live, eu pego de baixo aqui, que é Sofia Meister falou letra B, temos letra B? Não temos letra B, é Sofia, então vamos lá para o corpo do nosso boneco, mais uma aqui, descendo, Amanda Paim falou que é letra E, temos letra E, repetida, Amanda Paim, então temos aqui, o braço do nosso boneco, vamos lá, mais pra uma aqui. Rafael Henrique, que é letra I. Rafael Henrique, deu like na live aqui, que é letra I. Muito bem, Rafael Henrique, muito bem. Tamo... Vocês estão mandando bem, Emília Colares falou letra U. Temos letra U? Não temos letra U aqui. Temos o outro braço do nosso boneco, vamos pegar mais aqui. Eu quero aqui... Hihi falou letra M. Letra M, temos aqui letra M. Não temos letra M. Temos aqui a perna do nosso boneco. Nível 3 rolando aqui na forca no de rolê com elas. Lembrando que o nível máximo que chegaram aqui em 8 meses foi nível 6. Vocês estão na metade aqui. Cuidado pra não errar. Vamos lá, eu quero você aqui. Marshmallow Oficial, que é letra O. Muito bem, temos duas letras O. Ixi, olha aí o que tá formando. Um espaço e outro espaço. Ossa,
dois espaços e ó. Tô achando, tô sentindo cheiro de vencedor. Tô achando que tem vencedor e vencedor aí já, hein? Tem vencedor e vencedor. Olha aqui, ó. Tem um espaço, um I, um outro espaço, ossa, ou dois espaços e o ó, véi. Não, eu acho que já vai ter gente. Então presta atenção. Se você já sabe essa palavra aqui e não deu like na live e eu te escolher, você não ganha inscrito no não, tá? Se você não tiver dado like na live, você não ganha, não. Então, para escolher, segura o dedo na tela do seu celular 3 segundos, segura, sai e vai vir um like, porque se você acertar, você que mandou mais vezes a palavra aí, vai levar inscrito Blue, mano. Então, presta atenção aqui, ó. Nível 3 já passa pro nível 4, velho. Nível 4. Então, deixa eu pegar aqui quem acertou aqui. Eu tô achando que já acertaram. Eu tô achando que vocês acertaram. Deixa eu ir aqui ver quem falou. Júlia Campos. Julinha Campos, você deu like na live? Júlia Campos, deu like na live, Julinha. Toma um inscrito Blue aí, Júlia Campos, que falou o quê? Dinossauro, muito bem, dinossauro. Júlia Campos é a nova inscrita Blue da live. Júlia Campos, agora o seu nome é azul, você tem poderes aqui dentro e regula um chat para mais de 500 mil de pessoas. Muito bem, Júlia Campos, conto para os inscritos. Júlia Campos faz 3-0 e passa para o nível 4 do Furca. E agora vai ficando mais difícil ganhar. O nível 4, o que quer dizer? Mais gente na live, palavras mais difíceis, e vai ficando mais apertado ganhar isso, velho. Vai ficando apertado, lembrando que nunca na história desse canal passaram do nível 6, nunca na história. Você pode olhar todos os vídeos de live, desde 8 meses atrás, nunca passaram do nível 6 aqui no grupo, então nunca passaram. Então temos o que aqui? Mais um nível 4 rolando aqui, presta atenção na palavra. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 letrinhas, então, pra você aqui que tá chegando aí na live aqui, seja muito bem-vindo aqui. Antes de você jogar, você tem que dar like na live. Se você não deu like na live, você não joga e nem se inscreveu, você tá fora. Então, se eu te chamar e você eu ver que você não deu like na live, você não joga, eu não posso colocar aqui, porque minha prioridade é dar preferência a quem deu like na live e quem tá inscrito no canal aqui. Então vamos lá que eu pego. Pode começar, mandar a letra pra frente. Manda a letra pra frente. Por que que eu tô falando aqui pra você mandar, cara? Por quê? Porque quanto mais você manda a sua letra aí na tela, mais você aparece na minha tela aqui, que aparecem 7 pessoas por vez, mano. É o hack da live, meu filho, minha filha, tiazão, tiazona. É o hack da live. Quanto mais você digita aqui, mais você aparece aqui na tela. Então por isso que tem gente que toda hora que eu tô falando aqui, cara, não adianta você mandar uma vez só e achar que o tio Léo vai te achar. Não adianta isso. Então eu já tô falando isso pra você entender como é que joga aí. Então vamos lá, descendo aqui, eu quero você aqui. Gabriel Rios, que falou letra A. Nossa, Gabriel Rios, olha aqui, Gabriel Rios. Meu Deus do céu, Gabriel Rios, você só acertou 4 letras A, velho. 1, 2, 3, 4. Gabriel Rio, que palavra na língua portuguesa? Que palavra na língua portuguesa que tem 4 As assim, velho? Que palavra que tem na língua portuguesa com 4 As? Alguém me explica? Não sei. Eu não sei. Quer dizer, lógico que eu sei, né, velho? Lógico que eu sei. Agora, 4 As aqui, velho. Eu quero saber aí que palavra que é essa aqui, porque eu quero ver se alguém sabe. Mas vamos lá, vamos pegar mais pessoas aqui. Então vamos pegar aqui. Vamos lá, Cristiano Castro. Cristiano Castro, você não joga porque você não deu like na live. Já vi aqui, você não deu like, nem se inscreveu. Desculpa, tem que pegar a pessoa de baixo. Ana Isabel. Ana Isabel falou letra N. Não temos letra N, então temos aqui. Eu avisei. Quem não deu like na live e quem não se inscreveu, não joga, eu sempre passo por debaixo. Então, se você tá digitando muitas vezes assim, você não deu like, e você, eu vejo aqui, se você não deu like, eu pego a pessoa debaixo de você. Então, para dar like, lembre-se, segura o dedo na tela 3 segundos, segura na tela do seu celular, tira, e aí vai dar o like. Vai subir a mãozinha, você dá o like, é simples, né? Fala, eu quero Paula Figueira, que falou letra M, muito bem, temos letra M aqui. Não temos. Nossa, que M feio, tio Léo, meu Deus do céu. Que M feio, muito bem, vamos lá. Tá difícil aqui, eu quero agora Lana Sofia, ó, opa, eu tenho que ficar de olho aqui, porque em 527 mil vocês me avisam que eu tenho que dançar a dança do caranguejo come queijo, velho. Quando eu chego a cada 1000 inscritos, eu tenho que fazer a dança da comemoração, velho. Eu tenho que começar aqui, ó, 527 mil, eu tenho que fazer a dança da comemoração, nem eu tô vendo aqui. Então vou com a Kelly Rocha, que falou letra E. Temos aqui Kelly Rocha, deu like na live, muito bem, Kelly Rocha, muito obrigado pelo like aí. Descendo mais aqui, é o Kika Chicuta. Kika Chicuta é o nome do
escrita. Vamos lá, Kika Chicuta falou letra T. Temos letra T aqui, temos letra T aqui. Muito bem, Kika Chicuta. Ataata. Ataata. Eita, que é isso? Ataata. Ataata? Como é que tem uma palavra assim que tu... Ataata? Não é possível que tenha uma palavra dessa na língua portuguesa e ninguém acertou. Que letra, que palavra é essa, gente? Ataata. Ataata. Não é possível que exista essa linha. Eu falei, nível 4 começa a dificultar. Nível 4, vou pegar mais alguém aqui. Eu quero aqui Júlio Campos, que falou letra I. Júlio Campos deu live aqui, não temos letra I. Júlio Campos, vou pegar mais uma aqui. Eu quero Euler Marques Barros, que falou letra J, não temos J. Meu Deus, ninguém tá acertando aqui. Eu quero Ryan Gamer, que falou letra N. Meu Deus, letra N repetida, estamos prontos para enforcar. O boneco está pronto para enforcar e ninguém sabe a palavra ata-ata. Com duas letras aqui, meu Deus do céu, ninguém sabe. E o boneco está pronto para enforcar. Mais quatro erros de vocês. No nível 4, vocês... enforcam um boneco e tomam bomba no nível 4. Então vamos lá pegando mais uma aqui, mais uma letra. Vamos pegar aqui o Léo. Atenção aqui, eu quero Renata Vasconcelos. Renata Vasconcelos não pode jogar porque a Renata não deu like na live nem se inscreveu no canal. Para dar like na live, segura o dedo na tela. Tira, dá o like aí, Renata. Não botou? Então eu pego de baixo. Eric Game falou letra B. Temos letra B aqui, não temos subindo a corda aqui, meu Deus, não vou acertar. Não vou acertar. Eu quero que Arthur Pietro falou letra C. Meu Deus, velho. Arthur Pietro mandou a letra C. Véi, nível 4 é uma palavra difícil, mas não tem jeito agora, véi. Não tem jeito. Cata alguma coisa ata. Cata alguma coisa ata. E tem uma letra aqui no meio, véi. Quem falar mais vezes, quem tiver, já falei, o hack da live é você. Se você descobriu, digitar quanto mais você precisa. Porque aqui passam 7 pessoas na tela, tem 1.100 pessoas assistindo. Então, quanto mais você digita aí, mais reaparece. E eu vou olhar agora, eu vou olhar agora. Porém, pelo amor de Deus, velho, não repita esse negócio que você não deu like na live. E se eu acertar você, você não é inscrito Blue, se você não tivesse inscrito e nem te dado like, tá? Já tô falando aí pra você ficar, ah, mas eu queria ser inscrito Blue e eu não acertei. Você acertou, mas não deu like na live nem se inscreveu, não posso fazer nada. Então vou pegar agora você aqui, Nicolas Aguiar, você é o novo inscrito Blue. Parabéns por ter mandado várias vezes, Nicolas. Eu vi aqui no YouTube... Opa! Nicolas Aguiar mandou catarata várias vezes. Então você é o novo inscrito Blue, Nicolas Aguiar. Nicolas Aguiar é o novo inscrito Blue da live e passa para o nível 5. Tendo assim 4-0 para os inscritos. Lembrando que em 8 meses de live nunca passaram do nível 6. Tô falando isso porque vocês estão no nível 5. E o nível 5 é considerado o terror dessa live. O terror dessa live é nível 5. Ninguém passa. É muito difícil chegar no nível 6. Mas vamos lá, que eu vou botar para vocês aqui. Vamos lá. Mais uma aqui, nível 5. Muito bem. Vamos lá. Está 4-0 para os inscritos. O tio Léo está tomando uma lavada hoje. Brincadeira. E temos aqui já Giovana, Carlos, Davi, Júlia Campos e Nicolas Aguiar, que já são inscritos Blue aqui da live. Muito bem. E para passar o nível 5, você acha que é fácil? Você acha que é fácil assim simplesmente passar o nível 5? Não, não, não. Meta de like. Temos 392 likes aqui. Temos que chegar a 430. Antes de passar para o nível 5, meta de like na tela, 393. Temos que chegar a 430 likes para você bater a meta. Segura o dedo na tela 3 segundos aí. Segura o dedo na tela 3 segundos, tira e solta o likeão aqui. 430 likes é a meta de hoje, enquanto a meta não é batida. Vamos lá, ré. Não é fácil, não é fácil. Já começa com meta, já começa com meta. Deixa eu dar salve pra galera. Deixa eu dar um salve pra galera aqui, ó. Yasmin Sayuri, Starquete, Mickey, Miquel Oficial, Lucas Rocha, Heloísa Souza, Melissa Divertida, Milene Veronese, Lucas Jorca Carrido. Eita, já batemos 527, caramba! E já batemos a meta, meu Deus do céu, já batemos a meta, meu Deus, batemos 527. Me lembrem aqui de dançar a dança do caranguejo come queijo, velho. Porque a cada 1.000 inscritos, a gente já dança, velho. E olha aqui, já batemos 500, meu Deus, depois não vai ter nem tempo de eu bater, véio. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, começando mais uma palavra aqui no quadro. Nível 5, nível 5, começando agora. Chega mais, chega mais. Nível 5 aqui, atenção para a palavra. Atenção, atenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 letras. 9 letras aí. E para você jogar, você já sabe, é muito fácil, cara. Para você jogar, você tem que digitar várias vezes a letra que você quer. Por que várias vezes? Porque tem quase 600 pessoas online jogando aí. Você passa aqui na minha tela. Você que tá digitando mais vezes, tem muito mais chance de jogar do que tem quem tá digitando uma vez. Então já sobe aí, já pipoca essa letra que você quer. Já destrói o teclado do celular aí. Destrói o teclado e vai subindo aí qualquer letra que você quer. Porque eu vou pegar agora, lembrando que quem não deu like na live, quem não se inscreveu, não joga, tá fora. Vamos lá, então, nível 5 rolando agora. Vou pegar a primeira letra, peguei a primeira letra, eu quero o Pedro Edith, que falou letra A. Não temos letra A, já começamos perdendo, eu falei. Nível 5 é difícil, véi. Nível 5, são raras as lives que a pessoa passa do nível 5. Eu avisei, eu já tomei uma picada aqui de pernilongo aqui nas minhas costas, mas tudo bem. Fala, Breninha Costa deu like na live e falou letra D. Não temos letra D, meu Deus do céu, eu falei. Já tá todo só erro atrás de erro. Erro atrás de erro, tô falando. Zé da Pinga falou letra P. Não temos letra P, Zé da Pinga. Vamos, Zé da Pinga. Zé da Pinga, não temos letra P. Davi Mesquita falou letra D. Meu Deus, repetido. Eu falei, velho. Ninguém passa do nível 5, velho. O Fernando Games falou o quê? Perdeu? Não, o Fernando Games não deu like na live, não deu like, não joga. Brenda Games falou letra N. Brenda Games deu like na live, falou letra N. Não temos letra N, então temos aqui a perna. Opa, deixa eu tirar essa perna aqui, porque não tava. Temos já uma perna aqui do nosso, vamos lá, atenção. Eu quero o canal Ítalo Off. Canal Ítalo Off falou letra I. Temos letra I, meu Deus, eu avisei. Eu avisei. Eu avisei. Olha o que, já aconteceu. Vocês não acertaram nada, nível 5, que é um dos piores. Aqui da live, nível 5 é muito difícil. Vocês estão com o boneco pronto para ser enforcado. Já erraram I, A, D duas vezes. Já erraram. Repetiram letra errada. P e N, velho. Eu avisei que era difícil. Agora é muito mais difícil conseguir inscrito Blue. É muito mais difícil passar o nível 6. Nunca ninguém passou da live. E nível 5 a galera trava mesmo, não tem jeito. Não tem jeito. Vamos lá, Nadele Miranda, que falou letra S. Nadele Miranda falou letra S, subindo a corda. Faltam 3, mais 3 tentativas e vocês são enforcados. Vamos lá, Cauã Oliveira falou letra B. Temos letra B, não temos letra B. Mais uma vez a corda subindo, mais 2 chances aqui. Vamos lá, quem falou aqui, eu quero Davi Mesquita, que falou letra U. Deu like na live, letra U. Meu Deus do céu. Faltou uma chance pra forca. Já erraram B, I, A. D duas vezes, P, N, S, U. Meu, eu avisei. Eu quero mini fã do Tio Léo, falou a palavra C. Mais uma e... Ué, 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 ué. Eu avisei. Primeira vez, então, que os inscritos tomam bomba no nível 5. 4-0 passa a ser 4-1 para o Tio Léo. Os inscritos não acertaram uma letrinha dessa palavra. O que quer dizer? Vamos repetir, então. Mas se você não decorou essa sequência, já era, porque você não vai decorar mais. Então, apagando aqui a sequência. Apagando, ninguém conseguiu passar para o nível 5 ainda. Eu avisei que era um nível difícil, eu avisei, véi. Vocês não estão acreditando, eu avisei para vocês. Então, vamos lá pegar mais uma letra aqui. Para você jogar aqui na live, você tem que subir aí, ó. Já vai subindo muitas letras. Sobe a letra. Quanto mais você digitar, mais você tem chance de jogar aqui no quadro. Os inscritos acabaram de tomar bomba no nível 5 aqui. Não passaram no nível 5, não acertaram nenhuma letra aqui. E vamos pegar mais gente aqui, eu quero você. Mel Oficial, que falou até que fim. Até que fim! Mel Oficial acertou uma letra E. Outra letra E. Muito bem, Mel Oficial. Até que enfim acertaram uma letra aqui. Meu Deus do céu, que coisa difícil. Rosa da Fátima dos Santos falou, tio Léo, põe letra F aí. Rosa da Fátima dos Santos põe letra F. Olha, já começaram a errar de novo. Vamos lá, Elisângela dos Santos, que é letra A. Elisângela dos Santos, que é letra A. E deu like na live. Muito bem, temos letra A. Não temos letra A. De novo aqui. Meu Deus do céu, será que vai tomar bomba de novo? Será? Opa! Benjamin do Grau mandou um superchat de R$2. Na verdade, não é um superchat de R$2.
É um super stick de R$2. Valeu, Benjamin do Grau. Salve, meu amigo Benjamin. Muito obrigado aí pela doação na live. Lembrando a todos vocês que quem manda superchat, manda a letra que você quer no quadro. Porque quem manda superchat, para o jogo na hora para a pessoa que mandou. Qualquer valor de superchat, entendeu? Para quem ajuda a live, valeu, Benjamin do Grau. Recebido o seu super stick. Muito obrigado, meu caro. Vamos lá, então, para continuar aqui. Lembrando para vocês, eu quero você, Renata 13 Blocks. Renata 13 Blocks, não deu like na live. Não joga, Renata 13. Eu falei, quem não deu like na live, não joga, velho. Então, se você quer jogar, segura o seu dedo na tela 3 segundos aí, solta, deixa o like, porque quem não deu like não joga. E passa por debaixo, Eric Amaro falou letra U. Eric Amaro, temos letra U? Não temos, Eric Amaro, meu Deus, já temos aqui, ó. Ó, já temos o primeiro braço, meu Deus do céu, o negócio tá ficando pesado. Tá ficando difícil isso aqui. Vamos lá, Júlia Campos, que já é inscrita Blue, falou letra I. Temos letra I? Não temos letra I. Então, mais um braço aqui, mais um braço. Vamos lá, então, mais Bela. Tio, quero letra I. Já foi ler, fala, Tássia, perfeito, Tássia, perfeito. Falou letra M. Temos letra M? Muito bem, Tássia. Agora sim, os inscritos estão começando a prestar atenção na palavra, velho. Agora sim, lembrando que os inscritos já tomaram bomba no nível 5, não conseguiram passar, estamos repetindo. Quem decorou isso aqui antes da jogada está na frente falando. Quem não decorou, comeu mosca. Então, vocês podem estar falando de novo a palavra repetida aqui. Vamos lá. Eu quero Ana Beatriz, que falou letra N. Letra N, Ana Beatriz. Não temos letra N. Temos aqui o braço, a perna do nosso boneco. Vamos lá para ver que eu quero Lídia Gonçalves, que falou letra L. Temos letra L, Lídia? Boneco pronto para a forca. Novamente, vocês correm o risco de tomar pela segunda vez bomba aqui no nosso forco. O boneco está pronto para a forca. Bastam 4 erros para a corda subir e vocês tomam a segunda bomba na palavra aqui que vocês já erraram. F-A-U-I-N-L. Vocês já erraram todas essas letras. Vamos pegar mais um. Vitor Hugo falou letra R. Muito bem, Vitor Hugo. Muito bem, errem. Errem é a palavra, Vitor Hugo. Você acertou uma letra-chave aqui. Você escreveu a palavra errem aqui. Errem. Você, Vitor Hugo, acertou a palavra, uma letra que você foi chave para os inscritos ganharem, mano. Você foi chave agora, então vamos lá subindo. Não, vamos subir a corda ainda, porque eu acho que tem gente que já pode ir. Vamos lá, Shirley Félix falou o quê? Shirley Félix falou letra B. Temos letra B aqui, Shirley Félix? Não temos letra B, subindo a corda aqui. Vamos lá, mais um aqui. Eu quero aqui, Tom Vicks falou letra A. Tom Vicks, você não viu que tá repetido? Tom Vicks fez a corda subir mais vezes, faltam dois erros. Dois erros aqui, vamos lá. Pedro Silva falou letra O. Eita, poxa! Olha aí, velho! Erremou, erremou, o, oh, o, oh. Erremou, o, oh, o. Oh. Parece o nome de um anime. Erremou. Vamos lá, o cara falou erremou. E aqui tem duas letras aqui, meu Deus do céu, não é possível que os caras não vão. Não é possível que os inscritos vão tomar bomba de novo, velho. Não é possível, faltando dois erros. Dois erros aqui. Dois erros. E vocês acabam tomando a segunda bomba, hein? Segunda bomba no nível 5. Faltam duas chances aqui. E vocês tomam a bomba. Olha o que está formado. E remou. O. Então tem uma palavra aqui. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus do céu. Não é possível errar isso aqui, hein, velho? Nível 5. Lembrando mais uma vez. O recorde desse canal de lives em 8 meses foi nível 6. Ninguém nunca passou do nível 6. Nenhuma live... Ninguém, velho. Ninguém passou do nível 6. E vocês já tomaram uma bomba no nível 5. Então vamos lá pegar mais uma letra aqui. Pegando mais uma letra aqui. Eu quero Kátia Jacinto, que falou letra G. Meu Deus, letra G. Não temos. Falta uma chance, meu Deus do céu. Opa, mandaram um superchat aqui de quanto? R$5, Pedrão, a Pereira de Abreu. Pedrão, Pereira de Abreu mandou um superchat de R$5. Caraca, Pedrão, fortaleceu a live, mandou a braba e contribuiu para o canal de Rolê com Elas. Pedrão, todo mundo dando like aí no superchat dele. Muito obrigado, Pedrão. Um abraço para você. Valeu pelo superchat, cara. Vamos lá, então, para a próxima aqui. Descendo, então... Palavra no quadro, quem vai acertar? Eu quero ver quem vai acertar. Meu Deus, gente, não acerta não. E por favor, se alguém já sabe essa palavra aqui, ó, tem que digitar várias vezes. Se você quer ganhar um inscrito Blue, eita
Poxa, Benjamin do Grau mandou mais R$2 de super stick. Benjamin do Grau mandou outro superchat pra gente. Valeu, Benjamin do Grau. Um abraço pra você. Muito obrigado pelo superchat, Benjamin do Grau. Favorecendo a live aí, mandando a braba aí pro tio Léo. Muito bem, vamos descendo aqui. Quem já sabe, como eu tava falando, manda muitas vezes. Lembrando que quem já sabe quer mandar superchat com a palavra, vira em cita Blue na hora, tá? Quem tá, poxa, Arthur! Arthur Nunes mandou R$10 de superchat. Arthur Nunes, tomo brabo aí, meu filho. Toma o coraçãozinho, Arthur Nunes. E a galera curte aí o superchat do Arthur Nunes que mandou. Nossa senhora, o Arthur Nunes já tomou 40 likes no superchat. Meu Deus do céu, velho. Ele mandou, Arthur Nunes mandou 40 likes no superchat aí. Vamos lá, então, valendo mais aqui. Então, se você sabe a palavra, vamos lá terminar isso aqui agora, nível 5. Presta atenção que você que tá aí na live tem que ter dado like na live. Se eu pegar você e acertou a palavra, que eu vou pegar agora. Se você acertou a palavra e não deu like, mano, eu não vou te dar inscrito blue, já te falei. Só ganha inscrito blue quem deu like na live e quem se inscreveu. Como é que é o like? Como é que é o like? Segura o dedo na tela do seu celular 3 segundos, solta e dá o like. É assim, é muito fácil, mano. Não tem desculpa, não tem desculpa. Então vamos lá, vou pegar agora a palavra aqui. Eu acho que já acertaram aqui. Eu quero você. Quem acertou aqui? Meu Deus. Breninha Costa? Você falou o quê, Breninha Costa? Sério, velho? Breninha Costa, você é a nova inscrita Blue da live, Breninha Costa. Terremoto, muito bem, Breninha Costa. Você passa os inscritos para o nível 6 e faz 5-1 para os inscritos e 1 para o tio Léo. O tio Léo está amargurando um pontinho e vocês chegaram agora no temido nível 6, depois de tomar uma bomba. Aqui no nível 5, vocês chegaram no temido nível 6. Espera! Eita! Peraí que eu comi. Peraí. Eu acho que eu comi moça aqui. Tem um superchat aqui de quanto? Quanto? Não, peraí. Eita, poxa! Pedro Pereira de Abreu! Poxa, caralho, R$20 puxa, de superchat, velho, não acredito, muito top, 20 até quebrou, velho, putz, grila, que adianta ganhar R$20 de superchat se quebrou aqui, velho, que adianta aqui, velho, pelos 70 likes o Pedro recebeu no superchat dele, meu Deus, peraí, tem outro superchat aqui, velho, caraca, Rafaela Timóteo mandou R$2, caraca, mano, a galera tá esmoendo o superchat aí. Valeu demais, Rafaela Timóteo. Rafa, vocês estão disputando quem toma mais like no superchat, velho? Caraca, eu quebrei meu negócio aqui, velho. Quebrei o negócio, taquei no chão de felicidade, quebrou o negócio, pelo amor de Deus. Vamos lá, quer demais, quem tá mandando aqui? Caraca, quem tá mandando aqui? Vai ter algum de R$20 aqui que eu recebi? Eu não tô vendo aqui, não. Que isso aqui? Mais um aqui? Arthur Nunes, mano. Caraca, Arthur Nunes mandou outro de 20. Recebeu 140 likes no... Meu Deus do céu, velho. O Arthur Nunes recebeu 140 likes no superchat de R$20. Que isso, velho? Nem minha live tinha isso, velho. Minha live nem tinha isso no início aqui, velho. O cara recebeu ali 140 likes no superchat, velho. Pelo amor de Deus, até eu vou dar o coraçãozinho. Arthur Nunes, foi brabo aí, mano. Caraca, mano, o cara recebeu 140 likes. Pera aí, alguém mandou também um superchat aqui. Pera aí que eu não... Será que eu li todos aqui? Acho que eu li todos, né, galera? Se eu não li aqui, vocês me falam aqui, velho. Me fala aqui. Então vamos lá. Vamos lá pra galera. Valeu demais quem mandou superchat. Vamos lá pro próximo. Nível 6, velho. Nível 6 é bizarro de difícil. É bizarro de difícil o nível 6 aqui do nosso Forca, tá? É bizarro. Então preste atenção aqui. Você que vai jogar o nível 6 aqui, primeira. Sabe qual que é a primeira? Você acha que era simples entrar no nível 6 do Forca? Primeira meta aqui, 850 likes. Eu falei. Eita! Poxa, olha aí,
Caraca, Pedro Pereira de Abreu mandou R$20 de novo de superchat, velho. Vem que isso, mano? E estamos subindo para 528. Será que a gente vai bater 530 mil inscritos hoje? O Pedro Pereira de Abreu mandou mais 20 conto, irmão. Que isso, Pedrão? Você tá louco, velho? Você tá me deixando muito feliz, meu irmão. Eu tô muito feliz, obrigado aqui, mano. Vamos deixando like pro Pedro de Abreu. Lembrando aqui pra galera, ó, metinha de 850 likes, hein? Quem chegou aí, ó, meta pra entrar no nível 6 é difícil. Então segura o dedo na tela 3 segundos. Segura aí o dedo na tela 3 segundos, solta e dá o like aí pra gente bater 850 likes, hein, velho? Essa meta é difícil. Também eu falei, ninguém nunca aqui na história passou nível 6, tá? Caraca, mano, olha o tanto de like que o superchat do Pedro Abreu ganhou, velho. Já tem 100 likes, mano. Tem 100 likes no superchat do Pedro Abreu. Meu Deus do céu. Ô, Pedro Abreu, você quer dividir o canal comigo, mano? Você quer ser meu sócio aqui? Você tá ganhando... Cada superchat que você manda, você tá ganhando aí 130 likes, velho. Ô, Pedrão, você tem que ser meu sócio aqui, ué. Ô, louco, velho. O cara tá recebendo like pra caraca no superchat aqui, mano. Que isso, eu fiquei de cara aqui, o tanto de like que o cara ganhou. Mas que legal, velho. Obrigado aí por ter ajudado. Cara, falta 34 likes pra meta de 850, mano. 34 likes pra gente entrar no nível 6. E enquanto isso, vocês vão estar mandando aí. Eu vou dando um salve pra galera, né, velho? É hora de dar um salve pra galera. Fala Davi Luiz, Théo Felipe, oi Pedro, vlog do Rio, Onec Portugal, Nicolas Rio, Pedro Pereira, Soft Lojinha, Théo Felipe, Onec Pontual, e aí Denso Vida Gamer, fã número 1 dos Rosas Júnior do Grau, oi Pedro, Iaiá, Gabriela da Zivinho, Théo Felipe, João Pedro, Ana Lívia, Andriana Rio, Gato Furioso, João Pedro, Matheus, Rumo ao Século, Onec Portugal, Ana Lívia, XZ, Charles, Lívia, Gato Dia, João Pedro, Aaron Black, Matheus, Graciela, Bagor, Corinha, Ellen, Chase, Rumo, Rumo ao Sonho 21, Ana Lívia, Lulaglilesco, Lídia Gonçalves, muito bem. Cara, tá faltando 27 likes pra 850, mano. 27 likes pra 850, pra gente começar o nível 6 de forca. E enquanto vocês estão batendo, ó, só pra lembrar todo mundo, pra dar o like na live, segura o dedo na tela 3 segundos, solta e beleza, fechou? Deixa eu botar então, enquanto isso, a palavra aqui no quadro, né, velho? Deixa eu botar a palavra aqui no quadro. Vamos lá pra palavra. Atenção, a palavra é... Uma, duas, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 letras, velho. 9 letras é a palavra do nível 6. Lembrando que estamos a 12 likes de acessar o nível 6. Temos a meta de 850 likes. Estamos em 838. Temos a meta para acessar o nível 6 de 850. Então vamos esperar. Faltam 12 likes ainda. Vamos 12 likes enquanto não chegamos aqui. Vamos falando com a galera aí, né, velho? Fala Vaninha Gomes, Emily Machado, Murilo, Brenda Game, Davi Mesquita, Edileuza, Théo Felipe, Ana Lívia, Onec Pontual. Fala Murilo Santos, Davi Mesquita, Théo Felipe, TT Rafaela, Brenda Games, Onec Pontual, Rosimeiro e Bento, Isabela Tiques, e aí, Zidane, Brenda Game, João Pedro e Breninha Costa, Nicolas Play, João Pedro, Helena. Caramba, faltam 12 likes. Garramos, a galera agarrou no 838 likes, não é possível. Oxi, subiu para 843, 7 likes para iniciar o nível 6. 7 likes para iniciar o nível 6 do Forca, considerado o nível que nunca ninguém passou dessa live. Nunca na história desse canal chegaram no nível 6 aqui do Forca, tá? Então, se vocês passarem, considerem-se os melhores da live de todos os últimos 8 meses. Se passarem do nível 6, tá? E o nível 6 passou. Meta batida. Meta batida, 850 likes. Muito bem, meta batida. Meta batida, 850 likes. Bora lá. Vem pra cá. E agora vamos jogar aqui, ó. Começando então, nível 6. Considerado o nível mais difícil do canal dos últimos 8 meses. Ninguém passou na live aqui do nível 6. Letra no quadro. Então, pra você jogar aqui, você já sabe jogar, né? Pra você jogar aqui, basta você enviar a letra aqui pro quadro. Envia a letra várias vezes, porque tem muita gente jogando. Tem quase 500 pessoas jogando. Você tem que mandar muitas vezes a letra, muitas vezes, pra aparecer aqui no quadro. Você manda na letra, eu já vou inserindo aqui. E lembrando, só jogam aqui quem se inscreveu no canal e quem deu like. E para quem quer mandar a palavra de uma vez ou a letra, manda superchat de qualquer valor e você vai aparecer aqui na frente. Isso, Alessandra mandou R$1. Alessandra, obrigado! Alessandra mandou um superchat de R$1. Isso mesmo, Ale. Muito obrigado pelo seu superchat. Se a Alessandra quisesse, ela poderia ter mandado a letra que ela quer aqui. Porque quem manda superchat tem direito de falar a qualquer hora a letra ou a palavra, tá bom? Alessandra, um beijo pra você. Te amo. Muito obrigado
aí pelo superchat, caramba, falando, Alessandra mandou R$1 e já tem 40 likes, muito top essa galera que participa, velho. Muito obrigado aí, vamos lá então, começando aqui, então vocês estão mandando letra? Estão mandando? Deixa eu ver, quanto mais mandar, mais chance você tem de participar, então vou lá, tio Léo, tá na hora de pegar uma letra com a galera. Bora, tio Léo, bora pegar aqui, então, eu quero Emily Vitória que falou letra A. Temos letra Vitória, temos letra A? Não temos letra A, Emily. Não temos letra A. Temos a cabeça do nosso boneco. Vamos mais uma daqui. Mais uma aqui. Ana Júlia Bernardi deu like na live e acertou. Ana Júlia Bernardi disse que é letra V. Não temos letra V. Temos o corpo do nosso boneco. Eita, meu Deus, eu já falei. Nível 6 é difícil pra caramba, velho. É difícil demais. Nunca ninguém aqui na live em 8 meses passou o nível 6. Vamos ver se vocês mandam aqui. Eu quero você aqui, Renato. Eita! Rafaela Timóteo mandou um superchat de R$2. Muito obrigado, Rafinha. Tamo junto, Rafinha. Todo mundo mandando like aí no superchat da Rafaela Timóteo, que favoreceu a live e mandou aí mais um superchat. Muito obrigado, Rafaela Timóteo. Um beijo pra você. Muito obrigado aí, descendo mais uma vez aqui. Descendo, vou pegar mais uma pessoa. Eu quero então aqui, Brian Pro, que falou letra B. Ele já deu like na live. Não temos a letra B aqui. Temos então o braço do nosso moleque pegando mais uma vez aqui. Eu quero quem aqui? Emily Vitória, que falou letra L. Temos letra L? Não temos letra L aqui, então temos outro braço aqui. Eu quero então Bruno Gontijo. Bruno, eita, poxa, Alessandra já falou. Alessandra mandou um superchat de R$2, falou, tio Léo, põe a letra E, exatamente. Quem manda superchat ou superchat de qualquer valor, já manda a letra ou a palavra, que tem direito na frente de todo mundo. Quem mandou a letra e a palavra, tem direito. Então, a Alessandra falou letra E. Temos a letra E. Deixa eu dar um coraçãozinho pra você. Eita, por que eu não tô conseguindo colocar o coração? Ué? Ah, agora deu. A Alessandra falou letra E. Temos a letra E, Alessandra. Olha aqui, ó. Letra E aqui. Enfim, a Alessandra salvou os inscritos. A Alessandra salvou os inscritos, porque os inscritos não estão acertando aqui, não, velho. Não estão acertando. Vamos lá pegar mais uma aqui. Eu quero o X-Train, que falou letra F. Letra F, X-Train. Não temos letra F aqui. Temos, então, a perna do nosso boneco valendo mais uma aqui. Mais uma letra sumindo aqui. Então, vamos lá. Eric Nantes falou letra F também. Meu Deus, Eric Nantes, você repetiu aqui. Estamos prontos para a forca. Prontos para a forca aqui de mais uma vez o boneco. Lembrando que nunca ninguém na história desse canal passou o nível 6. Vocês estão com o boneco pronto para ser enforcado. Lembrando que só joga pessoas que se inscreveram e deram like aqui na live, beleza? Então, vamos subindo aqui. Vocês têm 4 chances antes de enforcar. Então, vamos lá. Speed, que falou... Speed falou a letra N, velho. Não temos a letra N. Subindo a corda aqui, vamos pegar mais uma palavra aqui. Eu quero Zilda Sena. Zilda Sena 11 deu like, falou letra U. Temos letra U aqui? Não temos letra U. Subindo a corda mais uma vez, vamos pegar mais uma aqui. Descendo mais uma pessoa aqui. Eu quero aqui Drica da Hora, falou letra D. Temos letra D aqui, não temos. Partimos para a última oportunidade. Meu Deus, os inscritos vão perder dessa vez, velho. Os inscritos vão perder aqui. Maria Claudete falou letra L. Bomba! Bomba para os inscritos. Os inscritos tomam bomba nessa versão. Eu avisei que nível 6 é difícil pra caramba. Primeira bomba que vocês tomam. Ninguém nunca nesse canal pegou o nível 6. Vou apagar essa sequência e vou manter a palavra, hein? Tô ajudando vocês, ó. Vocês nem decoraram a sequência aqui de erros. E eu tô ajudando vocês, hein? Porque eu poderia escolher outra palavra nível 6 e não estou escolhendo. Tô deixando a mesma. A mesma. Então, o quê? Se vocês tomaram bomba... Eu tenho 2 pontos aqui, muito bem. Então, prestem atenção que vocês já tomaram uma bomba no nível 6. E eu avisei. Tem 8 meses que ninguém passa do nível 6, velho. E, pra ajudar vocês, eu não troquei a palavra, velho. E mantive o E. Mantive o E. E vocês não lembraram da sequência de erros que vocês tiveram aqui. Quem lembrou, lembrou. Quem não lembrou, já passou, velho. Já passou. Então vamos lá, pegando mais um aqui. Pra você que tá chegando na live aí, seja muito bem-vindo aí. Estamos chegando o quê? 528 mil. Caramba, velho. 528 mil. Que loucura, meu. Vamos lá, então. Próximo. E lembrando a todos, vamos lá, recapitulando quem tá chegando. Eita, poxa. Eita, o Pedro Pereira de Abreu mandou mais 10. Ai.
10. Pedro Pereira de Abreu mandou mais 10 reais, Pedrão. Eu te amo demais, Pedrão. Muito obrigado pelo superchat de 10 reais aí. Senta o dedo aí no Pedrão aí, de like no Pedrão. Senta o pé no Pedrão aí. Senta o pé não, né? Senta a mão no Pedrão aí, né, velho? Manda muito like no Pedrão que mandou o superchat de 10 reais aí. Vamos lá, então, começar aqui. Muito obrigado, Pedrão. Meu Deus, Pedrão já teve 80 likes no superchat dele. Meu Deus do céu. Valeu, Pedrão. Valeu. Oh, e também obrigado a galera aí que tá dando like no superchat da galera que tá doando pro canal, hein? Muito obrigado também. Vocês me ajudam muito porque eu quero que quem doa o superchat fique feliz também. Vocês estão ajudando demais. Eita, Alessandra mandou mais um real. Alessandra, toma meu like aí. Todo mundo dando like aí no superchat da Alessandra, favorecendo a live. Alessandra mandou também o superchat. Muito obrigado, Alessandra. Muito obrigado. Ó, Alessandria. Beijo, te amo demais, muito obrigado aqui por ter mandado mais um superchat, vai lá, vamos lá, começando aqui, voltamos ao nível 6, vamos lá então, atenção, vamos lá, por favor, ninguém coma mosca aqui na palavra, quem não deu like na live não joga, se você tá assim, poxa, tô tentando escrever uma palavra pro tio Léo não me lê. Quem não deu like na live, o YouTube não mostra pra mim. Quem não é inscrito, o YouTube não mostra pra mim se você tá mandando mensagem ou não, entendeu? Essa é a diferença. Então, vamos pra lá. Vamos pra cá aqui. Tá começando de novo. Começando de novo. Caraca, outro superchat aqui. Pedro Pereira. Pedro Pereira de Abreu de novo. Oh, meu Deus do céu. Pedro Pereira. Pedro Pereira, Pedrão. Vem pra cá, vem pra cá, vem ser meu sócio, velho. Você tá quase comprando o canal, velho. Você tá quase comprando o canal aqui de tanto superchat aí, mano. Valeu demais, vamos lá. Então eu quero o Leandro Costa que falou letra J. Leandro Costa falou letra J, não temos, meu Deus. Eu falei, o nível 6 é muito difícil, velho. É muito difícil. Não fiquem tristes aí com o tio Léo que o nível 6, vocês já tomaram uma bomba. Vocês tomaram hoje bomba no nível 5. E ganharam, vocês tomaram bomba no nível 6 e agora estão jogando. Gente, não fica triste não, porque o nível 6 é difícil. Tem 8 meses aqui, 8 meses que ninguém ganha o nível 6. Ninguém, nem live com 1.000 pessoas, nem live com 2.000. Já tivemos live aqui com 3.000 pessoas simultâneas, ninguém passa. Se vocês passarem, ótimo, teremos um novo recorde, mas é bem difícil. Eu tô falando isso pra vocês porque é bem difícil mesmo. Mas vamos tentar, né? Vamos tentar. Vamos em frente aqui. Vamos lá, então. Eu quero o Fred faz bem... Que é? Fred faz Deus dos Jogos? Deus dos Jogos, ele quer letra A. Temos letra A aqui? Não temos letra A. Então temos o corpo do nosso boneco descendo mais uma vez aqui. Deus sei, não sei o que. Eu quero Bruno Rateg. Bruno Rateg falou letra G. Bruno Rateg tem letra G. Vamos lá, então. Eu quero aqui Pulga 2. Pulga 2. Ei, Pulga 2. Eu falei Pulga 2. Não deu like na live? Não joga, desculpa, cara, é simples, só esconder o seu dedo na tela, põe o seu dedo na tela aí, segura, falou o quê? Letra O, meu oficial falou até que enfim, velho, letra O, alguém falou a letra O, meu oficial acertou duas, meu Deus, até que enfim alguém falou a letra O, velho. Até que enfim alguém falou a letra O. Meu Deus, que velho, foram mais de 20 letras aqui, ninguém falou a letra O. Quer dizer, assim, eu sei que alguém pode ter falado a letra O, mas como eu falei, quem mais aparece na minha tela é quem manda mais vezes. Não adianta você mandar, ô tio Léo, mandei uma letra O. Mandou uma letra O, cara? Tem gente mandando a letra A 40 vezes por minuto aqui. Então eu te falei, aqui não basta só ter inteligência, tem que bater agilidade, velho. Agilidade no teclado. Olha lá, Caio Ferreira mandou letra S. Olha aí o Caio, velho. Olha o que o Caio fez, velho. Olha o que o Caio fez. Estão acertando agora as letras que não foram, velho. Estão acertando as letras que não foram. Olha aí. Olha aí. O, E, S, O. Olha aí. Agora vocês estão vendo, né? Agora eu tô sentindo que vocês estão jogando bem. JV aposta, falou letra P. Eita, poxa, velho. Olha aí o JP apostas falando, velho. Olha o que que já tem. P, duas letras só. Uma letra é S, espaço O. Meu Deus, Vamp Souls falou letra U. Temos letra U? Não temos letra U, temos o braço. Vamos lá, pegando mais uma. Pablo, quem mandou aqui foi Pablo Ferreira. Quem? Pedro Pereira de Abreu mandou mais 5 reais. Toma ali like, Pedro Pereira de Abreu. Muito obrigado de novo. Pedro Pereira de Abreu mandou mais 5 reais. Muito obrigado. Todo mundo dando like aí no superchat do Pedro Pereira. O Pedro Pereira mandou hoje mais de 6 superchats. Brincadeira, hein, Pedro Pereira? Pedro Pereira já virou sócio aqui, velho. Virou sócio aqui, não tem jeito. Pedro Pereira virou sócio do canal, velho. Sócio do canal aqui. Vamos lá, então. Ana Lívia
Agliasco mandou letra N. Temos letra N, Ana Lívia? Não temos. Temos, então, a perna do nosso boneco. Vamos lá, mais uma aqui. Descendo, eu quero aqui. Adriana Arantes mandou letra I. Temos letra I? Temos letra I. Descendo mais uma vez aqui. Vamos lá, olha só. Paulo Heitor mandou a letra H. Temos letra H? Não temos a letra H, então vamos subir. Atenção, vocês estão prontos para serem enforcados aqui. Prontinhos para serem enforcados aqui. Faltam 4 chances para vocês serem enforcados aqui. Vocês já têm o boneco pronto. Eu quero Elaine Lobo, que falou letra C agora. Atenção, Elaine Lobo falou aqui letra C, muito bem. Festi Savage falou letra I. Não temos letra I, já foi repetido, então subindo a corda aqui. Vamos lá, desceram mais alguém aqui. Eu quero aqui, quem é Gustavo Vasconcelos, que falou letra W. Não temos letra W, faltam 2 chances para vocês verdarem. Família de Jesus falou letra O, mas letra O já foi repetida, gente. Repetida, meu Deus do céu, vocês estão errando palavra repetida, velho. Não é possível, mano, vocês estão falando palavra repetida. Não acredito nisso, velho. Não acredito que vocês estão falando palavra repetida, não, gente. Oxe, eu tento ajudar vocês e nada, velho. Nada, nada, nada. A pessoa não vai, velho. Não vai. Vamos lá, então. Xerife Wood falou a letra A. Meu Deus, repetiu. Meu Deus, eu falei, velho. Ninguém passa o nível 6, velho. Ninguém. E tem gente falando pivotesco. Não é pivotesco, não. Não existe essa palavra, velho. E a palavra é pirotesco. Pirotesco. É, galera. Infelizmente, o nível 6 ficou de novo. Como ninguém consegue passar o nível 6. E aqui eu tenho o meu número 3, né, velho? 3 pontos para o tio Léo. 5-3. Parados 2 bombas no nível 6, velho. Uma bomba no nível 5 e outra bomba no nível 6, velho. Uma bomba no nível 5 e outra bomba no nível 6 aí. Meu Deus, mas enfim, eu falei, eu sei que é difícil, eu sei que é difícil. Todo mundo reclama do nível 6, todo mundo fala, né, impossível, e não fala, e não sei o que, e não consigo. Enquanto isso, deixa eu dar um salve pra galera aí. Pra quem falou assim, tio Léo, já dei o like na live aí, ó, me dá meu salve. Isso mesmo, você pode falar assim, tio Léo, já me inscrevi, dei o like na live. Pra dar o like na live, é só segurar o dedo na tela 3 segundos aí, ó. Do seu celular, segura aí 3 segundos, solta, e vai vir um like, você já cai, já carimba aí o like, cara. Já carimba aí o like, deixa eu dar um salve pra galera que se inscreveu. Quero ver quem é inscrito novo aí. Fala, Júlia, Zé, Zera, Beatriz, Axa Barbosa, Gato Curioso, Camila, Campos Pereira, Sumo, Simone Mendes, Júlia, Francisca Pimentel, Arthur Miguel, quem mais? Tuene, Itália, Polano, Erika Félix, Elane Silva, quem mais tá aí? Eita, Mila Cardoso, Isa, Júlia, Camila Gameplays, Godzelle, Pedro Arbereiro, Arteus, Thalisson Souza, Carlos Henrique, Ana Beatriz, Beatriz, Santos, Souza, Bom Pessoas, Gato Curioso, Star Luiza, JV Após, Davi Euros, Bia Blocks Game, Thalisson Souza de Oliveira, Manuzinha Game, LB Control, Yasmin, Yasmin Davi Vitor. Eita, poxa, quase chegamos aí, 528.500, hein? Caraca, mandaram bem demais isso aqui, velho. Mandaram bem demais, a galera mandou hoje, mas assim, destruiu. Pena que paramos no nível 6 aqui, mas não, tudo bem. Todos os dias tem live aqui, todos os dias tem forca de segunda a segunda aqui, você pode participar, mas continuamos sem ninguém vencer o nível 6 aí. É a vida, né, galera? Fazer o quê, né? Tem dias de vitória, tem dias de perdas. Mas eu queria agradecer a todo mundo que mandou superchat aí. Batemos quase 1.100 likes. Foi demais a live aí. Temos muita gente jogando aí. Muita gente nova no canal. Batemos quase 529 mil aí. Quase 529 mil, né? 520, quase. Foram 3 mil inscritos nessa live. Muito legal, galera. Muito obrigado por vocês que estarão aqui comandando aqui a live com o tio Léo. Eu tô junto com vocês. Eu amo vocês demais, meus queridos e minhas queridas tiazonas e tiazões. Um abraço pra você. Eu vou nessa. Um abraço. Um beijo e um queijo. Amanhã, 10h30 da manhã, tamo de volta. Lembrando a todos, todos os dias tem live. 10h30 da manhã, 1h30 da tarde e 8h30 da noite. Valeu! 8h30 da noite é para quem estuda de manhã e de tarde. De manhã, 10h30 é para quem estuda de tarde. 1h30 da tarde é para quem estuda de manhã. E tem live todo dia aí. Se joga no canal aí, meu parceiro. Tamo junto aí. Valeu. Boa noite para vocês. Dormindo com os anjos. Durmam com Deus. E que os anjos.